Dia 20 de outubro aconteceu a festa de aniversário de Ângela Silva. Ao lado de parentes e amigos, ela comemorou no sítio Ponte Alta mais um ano da sua vida. Ângela é muito conhecida na cidade e se destaca pelo seu modo simples de receber e tratar as pessoas. No seu vídeo, Momentos da festa de aniversário de Ângela Silva, que aconteceu no sítio Ponte Alta, no dia 20 de outubro.
obrigada, tá? Eu quero agradecer a presença de todos, agradecer a minha amiga Júnia e a Fabiana, que ajudaram a fazer a salada. Aqui, além de ser a minha casa, a minha família, que eu tanto amo, é o local onde eu trabalho, o local onde eu tiro meu sustento. A pessoa responsável por isso aqui é o José Carlos, né? Que é o meu irmão. A Tica, que é a minha cunhada japonesa, que está ali se arrumando e que acabou de chegar do trabalho, não deu tempo de vir, mas vai estar aqui agora mesmo. Eles são os responsáveis por todo o empreendimento, né? Nós já somos a terceira geração seguindo o ramo da agricultura, né? A minha mãe faleceu ano passado, meu pai já tem bastante tempo. Então, além de ser a minha família, né, que eu amo, é o local onde eu trabalho, onde eu tiro o meu sustento. Então é um prazer muito grande receber os meus amigos, que a gente só encontra na cidade, só nos botequinhos e tal. E sempre fala, ah, vamos lá em casa e tal. Não, uma hora a gente vai, mas nunca dá a oportunidade de reunir. Então hoje é um prazer muito grande recebê-los aqui na minha casa e no meu trabalho, onde eu tiro o meu sustento junto com a minha família. E como a Regina sempre diz, nós somos sim uma família muito abençoada, né? Por conseguir viver junto. E essa festinha só foi possível pela ajuda das minhas amigas, da Regina, da Terezinha, do Zé Carlos, da Tica, que colaboraram para que isso aqui fosse possível. Então eu só tenho a agradecer de coração e dizer que a minha casa sempre está de portas abertas para receber vocês. Obrigada. Seu vídeo. Com esse clipe musical, vamos mostrar vários momentos de Ângela Silva. E no final, ela aparece ao lado de sua mãe, que deixou o mundo no ano passado.